Akama Bulwe, Olondi Gonga, Igawala Niwanda, Olondi Gonga, Igawala Niwanda. Agradeço à Câmara, agradeço a todos que puderam fazer isto. Agradeço aos artistas que aqui estiveram hoje, agradeço aos sons da lusofonia que fizeram. Mas eu quero dizer uma coisa. Nós temos hoje o privilégio de ter à nossa volta um homem fantástico, fabuloso, que tem lutado ao longo da vida para uma coisa muito simples e muito especial e muito difícil de manter. Uma grande beleza e uma grande elevação espiritual. E graças a isso, nós hoje, nos 20 do 20º aniversário dos Sons da Lusofonia, no 10º aniversário da Lisboa Mistura, queremos homenagear o nosso amigo Valdemar Bastos e obrigado e agradecer-lhe tudo o que ele tem feito por nós e pela música dentro dos
noite é para ele. Toda para ele. André Cabasso, Tonecas Prazeres, Léo Minax, Jennifer Soledade, Cali Ângela, Carlos Barreto, Mário Delgado, Ivo Costa, todos os músicos, obrigado a todos.